Lucas Kreisch já é referência em Joinville e região, atuando há 25 anos no mercado, sempre acompanhando as tendências e levando até você o que há de melhor. Alta tecnologia, pioneira no mercado de importação de mármores e granitos e total cuidado em cada detalhe. Churrasqueira, cozinha, banheiro, lavabo, lareira, área externa, design, qualidade e elegância em todos os ambientes você só encontra aqui. Pedras Kreisch, na Rua Blumenau, 2020.